um evento que está crescendo absurdamente ano sobre ano, não só na presença das startups do mundo de tecnologia e de comunicação, mas também, cara, com palestrantes incríveis. Então me senti super, super honrado de estar aqui. A gente tem tanta informação o tempo inteiro em tudo quanto é lugar, que a gente, até as nossas mesmas perguntas, né, humanas, você pergunta, ah, tudo bem? E você nem quer ouvir a pessoa, a gente não tem mais tempo para escutar. E quando a gente volta para a vida das marcas, as marcas também estão tão acostumadas a falar o que elas querem, às vezes gritar, às vezes falar muito alto para disputar atenção, que elas esqueceram de ouvir o que as pessoas têm a dizer. A gente no Twitter fala que a melhor estratégia para o Twitter é começar com as pessoas. The creativity itself, the way you shape the message, the way you differentiate, but never forgetting the real value into this sharing experience. Trabalhar com projetos inovadores, com propósito, e ao mesmo tempo compartilhar um pouco dos meus aprendizados enquanto mulher que saiu do mundo corporativo e que está se tornando empreendedora. Como é que eu posso compartilhar com outras mulheres isso também? Eu acho que a gente tem um papel muito importante, né, na humanidade. O medo é péssimo conselheiro, tudo, né? Mudança é o normal. A gente, como ser humano, como, né, a gente está mudando a todo instante. A vida está mudando também, né, os trabalhos, a forma de se relacionar com pessoas. Tudo isso está mudando cada vez mais rápido. Então não dá para a gente ter medo de mudança. A gente tem que realmente ter uma postura diferenciada com isso. E usar essa mudança, que é a nova realidade, que é a constante, para ajudar a ter coisas melhores no mundo. Porque muitas vezes a gente fica assim, ah, tô com medo, não quero mudar, perdi minha segurança, ou vai mudar, minha estabilidade vai virar instabilidade. Gente, isso é a vida. Então como é que a gente se prepara criando resiliência para aceitar essas mudanças que vêm naturalmente, que vão continuar vindo sempre, mas para construir uma resiliência que vai permitir a gente promover a mudança que a gente quer.